teve início no dia 1º de novembro de 2017 e se estende até o dia 1º de novembro de 2018, o período em que o Departamento Estadual de Trânsito de São Paulo, o DETRAN, contabiliza os pontos somados nas carteiras de habilitação dos motoristas do Estado de São Paulo por infrações cometidas na condução de veículos. Durante estes 12 meses, o motorista que ultrapassar o total de 20 pontos em sua habilitação por infrações cometidas no trânsito tem sua carteira de habilitação suspensa pelo período de 6 meses e terá que passar por cursos recicláveis caso não apresente de forma convincente sua defesa, como explica o despachante Toninho Ocaso. Esse processo de pontuação na carteira de motorista do condutor agora, essa lei já existia em novembro de 2016. Então, os condutores que levaram multa no período de novembro de 2016 até a data de 31 de outubro de 2017 e atingir os 20 pontos na CNH, ele vai ter que cumprir uma suspensão de 6 meses. Anteriormente, essa suspensão era de 30 dias. Agora, com a legislação em vigor, são 6 meses o período de suspensão para quem atingiu os 20 pontos na CNH. Atingiu os 20 pontos, ele vai ser notificado pelo DETRAN via correio a apresentar uma defesa no prazo de 30 dias ou entregar a CNH. O processo de entrega da CNH, ele entrega na Seletran em Barretos, que funciona no Poupa Tempo, e ele vai ser informado no exato momento da entrega da CNH esse período de suspensão de 6 meses. Desse período de suspensão, ele tem que participar ou de um curso de reciclagem ou de uma prova de reciclagem dentro do período de suspensão. Essa prova é feita, ele atinge a quantidade de 70% das questões, ele pega o certificado que ele foi aprovado e apresenta no órgão de trânsito Seletran para ter a carteira de volta. Mas só que nesse período de 6 meses que ele está cumprindo a suspensão, ele não pode dirigir. Então, se ele tiver veículo em nome dele, que mulher dirige, filho, alguém da família dirige, for autuado, ter multa, ele tem que imediatamente transferir esses pontos para condutor devido, porque vai gerar, se for ele o condutor, os pontos permanecer na CNH dele, vira processo, porque ele está sem habilitação nesse período de suspensão. Também foi explicado pelo despachante o que precisa ser feito pelo motorista caso ele ultrapasse a quantidade de 20 pontos em suas infrações. E de acordo com Toninho Ocaso, é necessário que o motorista tenha muito cuidado para essa questão. Ele fechou os 20 pontos na carteira dele de multa. Vai cumprir a suspensão, essas multas a partir de 12 meses que elas são tomada e cadastrada no prontuário da CNH, elas são automaticamente baixadas depois de 12 meses. Então começa um novo ciclo agora de 12 meses das multas de agora em diante, desse período em diante, que vai somar os 20 novamente, aí ele já vai ser reincidente, ele vai cumprir o período de suspensão novamente se ele atingir os 20 pontos. Em todo o Brasil, houve um aumento de suspensão de carteira de habilitação no patamar de 50% entre os anos de 2015 e 2017, enquanto que em Barretos, neste mesmo período, o aumento de suspensão da CNHs saltou de 654 em 2015 para 710 em 2017.